Antes das 9 da manhã, funcionários de uma empresa particular já estavam na Escola Municipal Jones Farias para fazer a limpeza da caixa d'água. O motivo? Tomaram banho nela. É a pessoa que, para mim, a pessoa não pensa que faz isso. Porque se pensar, você não fazia isso. Porque ele vai beber água, o outro vai beber água, pode passar mal, entendeu? Ele não pensa. Diante do ocorrido, os alunos foram liberados mais cedo. Os pais dos estudantes estiveram na escola, que fica em Nova Carapina, na Serra, para ver de perto a situação. A revolta tomou conta. É uma falta de vergonha. Não é só para mim, não, para minha família, não. É para todas as famílias que precisam de uma escola. E do jeito que tá, professores não estão querendo vir dar aula mais, não. Uma falta de respeito, né? Não só com as crianças da escola e também com a comunidade, né? Também não é para menos, a caixa d'água fica em um local de fácil e livre acesso. Bem aqui neste ginásio, que diariamente está aberto à comunidade. O banho teria sido tomado na tarde de ontem e só descobriram porque uma pessoa que estava aqui fez a denúncia à escola. Absurdo, né? Mas a prática parece ter se tornado frequente na escola municipal. Pais disseram que vira e mexe, alguém é visto subindo até a caixa d'água. Não é a primeira vez, várias vezes estão acontecendo isso, de pessoas estar tomando banho na caixa d'água, as nossas crianças bebem essa água. A gente vem para a escola, a gente deixa nossas crianças na escola achando que está tudo tranquilo. Eu fiquei sabendo hoje que a gente tomando banho, jogando coisas dentro da caixa d'água, e como que eu... Mãe e eles ficam. Sim, não é a primeira vez que isso acontece, não. Já teve, nós já questionamos na escola, mas providência não é tomada. A providência que eles tomam é camuflar, não falarem, não contarem para os alunos. A secretária de Educação da Serra esteve na escola e viu de perto a situação. Ela disse também estar surpresa e prometeu isolar a área onde as caixas ficam. A nossa equipe de manutenção já está fazendo todos os levantamentos técnicos necessários para fazer as alterações necessárias, né, para que a água da escola não fique vulnerável, né, aos vandalismos dessas pessoas que supostamente seriam da comunidade.